This is amazing history we're gonna start to make in all around the world. Es un privilegio dejar ese breve mensaje porque la historia será continuidad, porque vamos a hacer historia, vamos a rehacer historia a nivel internacional, vamos a romper récord a nivel internacional y tú tendrás que estar aquí porque algo impresionante sucederá en los próximos meses y años a nivel mundial. Olá família, é um imenso prazer deixar essa breve mensagem convidando para cada um de vocês o que vai acontecer, algo impressionante. Nós vamos remarcar e vamos refazer a nossa história pelo mundo todo. Eu gostaria de compartilhar um pouquinho sobre o que vai acontecer aqui nos próximos meses. Hello family, where we are?